No vídeo de hoje a gente vai tentar fazer um contrato de troca para Alp Cromática e também para a AK da nova caixa do CS2, a Kilowatt Case. Fala aí, aqui é o Vlogueiro com mais um vídeo pra você. Seja muito bem-vindo ao canal ou bem-vindo de volta. Como você viu nos últimos vídeos, né, fizemos alguns contratos de troca, acertamos, erramos e sobraram algumas skinzinhas que podem servir de base para um novo contrato, né, skins da raridade rosa. Isso me deu a ideia de produzir o vídeo que você está assistindo hoje, tentando a raridade vermelha da nova caixa, por conta de uma peculiaridade que eu vou te mostrar aqui. Eu observei o seguinte, cara, diversas coleções têm esse mesmo perfil aqui. A skin mais cara da caixa paga o contrato e a outra skin de raridade vermelha normalmente não paga, tá vendo? É bem mais baratinha, mano. Ou seja, além de você acertar a coleção alvo, você precisa acertar aquela skin que traz o profit, né? Porque normalmente uma dá e a outra não. É o caso da AK Imperatriz, da AK Patrocínios, aqui da USP Print Stream também, da AK Nightwish e várias outras, né? E olha o que acontece com a Kilowatt Case. Cara, as duas pagam, as duas estão caras. Isso pode se ajustar, pode mudar no futuro? Pode, mas nesse momento, esse contrato aqui ele tá mais viável do que costuma ser um contrato para uma skin de raridade vermelha. E isso me deu a ideia, já que eu tenho umas skinzinhas sobrando lá no inventário que podem fazer base para esse float, estão com float bom, inclusive, né? Que são resultados de outros contratos. Como essa caixinha aqui, nesse momento, está funcionando de um jeito diferente, o que ajuda a viabilizar esse contrato. E também, como eu tenho o apoio da BlakeStore.com para fazer vídeos como esse, então eu resolvi fazer esse contrato para vocês e vai que dá certo, né? Vai que dá certo. Aqui a gente tem, por exemplo, a Beretas Melondrama, que é da mesma coleção daquelas famas que estão lá, e como ela tá dentro do float que eu preciso para a composição do meu contrato, tendo em vista as skins que já estão ali no meu inventário, eu vou comprar essa skinzinha aqui para demonstrar para você como é a sensação de comprar na Blake. Então faz uma contagem aí, cara, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 segundos, você tem noção? Então, sempre que você quiser comprar uma skinzinha, estiver precisando, considere a BlakeStore.com, porque além de pagar no precinho e com muita segurança, você vai ter a sua skin no inventário instantaneamente, velho. Tá lá, ó. E na hora que você for adicionar seu saldo, não esqueça de usar o cupom VLOG para garantir um cashback e participar do sorteio do mês. Vamos lá, estamos aqui com a Beretas Duplas Melondrama também da Dreams and Nightmares, né? Vamos usar a base toda de Dreams and Nightmares aqui. E vou te mostrar agora o float que a gente precisa para ter um melhor contrato, um contrato mais estratégico ali na Kilowatt Case. É o seguinte, ó. A Alp, ela tem um range de float cheio. Ela vai de 0 até 1. Então, para essa skin aqui, não tem muita conta na hora de fazer o contrato. Se você fizer Field Tested, ela vem Field Tested. Se você fizer Factory New, ela vem Factory New. Mas a AK eu já tinha checado e ela funciona diferente. Ela é uma daquelas skins que tem o floatzinho cropado, que a gente gosta bastante. Então você pega aqui, ó, divide 100 pelo float máximo dela, que é 0.80. Você vai chegar num 1.25 e multiplica. Por exemplo, vamos pensar aqui, ó, num Minimal Wear. A Minimal Wear dessa AK tá custando R$1.078. Vamos multiplicar por 15, porque o float Minimal Wear vai do 0.7 até o 0.15. Lembra daquele conceito da compressão? Você pega o 100% e você comprime dentro desses 80% aqui? Eu quero saber quanto precisa ser o float no meu contrato para eu ter uma casinha dessa Minimal Wear. Após o resultado do nosso cálculo, a gente percebe que o float precisa estar até 0.1875. Então, como eu vou fazer a calibragem desse meu contrato? As skins que eu tenho no inventário, elas já são ou Field Tested com float baixinho, ou pouco usada, né, com float próximo do Factory New ali também. Então já tô com uma grande vantagem aqui, porque eu posso ter uma margem de erro na hora de comprar as skins da própria coleção, que normalmente são as mais caras, né, as skins alvo. Eu posso comprar elas com um floatzinho até pior, ou seja, pagando mais barato, e tirar a diferença nas minhas skins de base, que são as skins que vão me ajudar a atingir o float necessário para fazer esse contrato dar certo. Então vou procurar alguma coisa ali perto do 0.20, 0.22, e nas outras skins eu tiro a diferença baixando
aí, talvez com fio de teste de até 0.15 ou mesmo alguma pouco usada se eu precisar. Então, como você já entendeu a lógica, já mostrei em outros vídeos, eu vou pular direto para a parte do inventário e te mostrar esse contrato sendo feito na prática, beleza? Ou melhor, como eu sei que você gosta de tudo explicadinho nos mínimos detalhes, vou te mostrar naquele site que a gente consegue fazer o cálculo do contrato antes de fazer o contrato, como que estão as skins que eu já tenho no inventário e o que mais eu preciso para fazer esse contratinho, beleza? Aqui a gente já carregou o inventário, então vou começar com essas quatro skins aqui, que são da coleção Dreams and Nightmares, e vou acrescentar aqui da coleção Kilowatt Case as skins correspondente à quantidade ali, percentual, né, de chance que eu vou querer colocar no meu contrato. Como eu já vi contrato falhando com 6 skins da coleção alvo, com 7 skins da coleção alvo, eu costumo fazer com 4. É um número razoável, te dá um profit legal e é quase safe, vamos dizer assim. Mas no contrato de hoje, eu vou fazer com 3, cara. Eu vou fazer até mais arriscado, porque se bater, aí vai ser um profit estrondoso. E lembre-se, eu tô fazendo isso daqui porque não vai afetar significativamente o meu inventário. Porra, eu tô fazendo um vídeo patrocinado, é uma coisa calculada, é um risco que eu posso tomar. Você não vai pegar o teu inventário inteiro, mesmo que dê certo, tá? No final do vídeo, você não vai fazer isso daqui porque pode dar errado e você vai ficar na merda. Então é uma coisa que você tem que levar em consideração. Tem outros vários contratos nas raridades inferiores dessa mesma coleção e de outras coleções que você pode fazer para ir brincando, para ir aprendendo e talvez até profitando ali, mas nunca colocando aqui uma parte muito grande do seu inventário em risco, beleza? Então vamos escolher aqui, ó. Temos a coleção, a caixinha, né, da Kilowatt Case. Vamos procurar ela aqui, a mais diferentona de todas. E a gente vê já de cara que a gente vai jogar de Zeus e USP, né? A M4 ela tá bem distante aqui, então vamos pegar a Zeus, que é a mais baratinha. Vamos jogar um float nela, vamos que a gente consegue aí um .22. Precisa de 3 dela aqui, né? Eu não olhei ainda, né? Vou fazer essa compra com calma e depois vou dar sequência no vídeo. Mas eu imagino que seja tranquilo de achar esse float. E aí vamos pegar, sei lá, vamos pegar essa 17 aqui. Vamos falar que todos os outros floats são 17, né? Pra ver se vai bater. Ó, 18,76. Quanto que a gente precisa? 18,75. Nossa, não bate por um detalhezinho. Vamos puxar um 17 desse aqui, ó, pra 16. E pronto, resolvido, ó. 18,60. A gente já teria a AK Minimal Wear. É isso que a gente quer, é isso que a gente vai buscar, beleza? A chance seria de 30%, sendo 15% AK e 15% AW. As duas pagam, ou seja, basta que o meu contrato saia na coleção alvo, eu já vou ter profit, como eu te mostrei no começo do vídeo. Mas, se além disso a gente acerta a AK, aí sim é estouro, beleza? Então vamos lá, compras feitas, momentos de tensão agora. Comprei 3 Zeus, tá? Não consegui achar elas .22, como eu tinha falado, mas achei aqui uma 22, uma 23 e uma 25. A gente acaba na média nos 22 ali. Comprei mais uma Famas, tá? Com floatzão top. É uma dessas aqui. Tá um minimal era ali bem próximo, 0.9, né? Bem próximo do Factory New. E vou sacrificar essa W que tava perdida no meu inventário aqui. Ela é 0.05, então ela é uma Factory New que vai ajudar o nosso contrato aí, vai dar um boost. Já fiz os cálculos e agora vamos para a prática, beleza? Então a gente vai clicar aqui no contrato de troca e vai pegar os nossos itenzinhos rosas de base primeiro aqui. E depois os 3 últimos que são o alvo da nossa coleção Kilowatt Case para acertar a AK ou a AW. E vamos muito rápido, seja o que Deus quiser. Gostei de ter feito o vídeo até aqui, espero que você tenha gostado do conteúdo, mas vamos ver agora o resultado disso tudo. Não, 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 não! Que merda, velho, veio uma ruim demais! Eu não tinha muito pra onde fugir, né, velho? Aqui, não acertando o alvo, todas elas iam dar prejuízo mesmo. Bom, é uma skin bonita, né? É uma skin bonita, não tenho ainda uma MP9, montei meu inventário sem MP9, fui criticado aí, inclusive. Vamos ver como é que veio essa MP9 aqui. Pagar não pagou, mas nem de perto, tá? Você viu lá na simulação, né? E além de não pagar, veio a skin mais ruim da Dreams and Nightmares. Podia ter vindo pelo menos a AK Nightwish, né? E não veio. É, cara. Os contratos, acho que a gente vai ter que dar um tempo, porque a gente tá numa maré muito ruim, cara. Eu vou fazer só fazendo live. Fazendo live tá dando certo. Agora, fazendo vídeo pra vocês aqui, caraca, mano, tá ladeira abaixo.
Enfim, essa foi a ciência por trás da tentativa no nível vermelho da coleção Kilowatt Case, da caixa Kilowatt Case. Espero que você tenha gostado. E, se você for tentar, esteja ciente dos riscos, né? Tô aqui para mostrar a realidade é dura. E olha só, a Valve atacou novamente.